Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Vai manter o time, mano. Ué, você tá. Você reclamou, você tá insatisfeito com o seu time atual? Eu não deixava. Eu tô de boa, só que, ó. Caraca, e eu não tô querendo fazer intriga no time adversário. Mas. Como é que tá minha cara pra vocês aí? Não tô querendo fazer intriga no time adversário. Mas tem gente insatisfeita aí no time adversário. Ah, porque não é duas conta mod aí no outro. Não é conta mod, entendeu? Não é conta mod. Só vamos, só vamos. Nossa, mano. Tem RPG. Mas tem carabina, acho. Eu já não gostei. Tem carabina? Tem. Chapax. Nossa, cara, o negócio que é. Fora, viado. O negócio que é muito longe, velho. Caraca, eu fiquei tirando. É muito longe, velho. É muito longe. Vou tomar de pra atirar, né? É. Ah, tá pior. Merda. Beleza. Olha, eu não vou avançar agora, não. Manda porque eu mandar RPG lá, RD. Ah, Alisson. Só nas RPG mesmo. Foda que eu tô vendo que eu vou morrer pra esse RPG, mano. Tá vindo RPG demais aqui. Os caras tão se apegando aqui também, não tá dando nem pra andar, cara. Porra! É, pô, é muito distante que nem a... Meu irmão, nossa, velho. Eu vou parar de tirar com você. Na moral, mano, uma Moreca me mandou pra vala. Caraca, velho. Isso aqui é... Apelation, velho. Na moral, meu parceiro, na moral, mano. Caralho, mano, os caras sapecaram aqui que eu dei de 3 mortal pro outro. Eita! Ai, tá despedizada, mano. Calma, foi de rabo ali, velho. Ah, sai daí, viu? Boa. Pô, tem sniper aqui, tá aqui. Como assim, moleque? Olha aí, tchau. Olha aí, caralho, no chão, velho. Ah, meu, cai de lá. Como assim? Como que cai de lá? Meu amigo. Ah, você tá de sniper, eu caí, né? Viado. Tá mirando e andando pra frente? Eu andando igual um doido e caí. Calma. Mas vocês estão na rampa? Não, na nossa plataforma. É que tá mirando e andando pra frente. Ah, tá. Calma, calma, calma. Ah, mano, nem tava perto do bagulho pra acertar em mim, velho. Aí, tô tomando. Mas não dá pra. Não dá pra fugir, não. Na moral, mano, vou morrer. Caramba, quando vem pro lado veio. Nossa, mano, o Teco tava mirado, doido. Ai. Tem gente ali, mano? Ah, tem gente lá. Que é isso? Meu amigo, na moral, mano, esse não é pra mim, não. Ah, de novo, mano, que merda. Ai. Ai, tô vendo. Ai, ai. Esse é mais paco. Esse daqui não vai não, velho. Não tá dando não. Umas balas aqui, ó. Ah, peguei. Ô, TJ. Ih. Cadê você? Peguei, agora eu peguei. Baixo. Olha aqui pra baixo. Como que eu não peguei, meu? Lutou ali? Eita! Cara, parece que destroçou o boneco, velho. Os caras do meu time que tá correndo pra lá, velho. A gente não tá tirando a thumb não, né? Como assim? E aí, como é que vai ser tu aqui? Ah, mano, não tem esse vídeo aí. Ó, os caras do meu time tá avançando, velho. Ah, exato. Depende. Ah, troca. Ai, morri. Troca de lado quando a gente avança, velho. Se eu soubesse, tinha nem avançado. Meu Deus do céu, o cara tá se adotando de louco. Fala. Deixa eu falar. Tem tempo de eu tirar, cara. Tá me perseguindo, mano. Você é de culpa. Mano, alguém tá lá embaixo, velho? Lá embaixo, mano. Porque tá marcando que estão aqui, mas não estão aqui. Meu amigo, não sei como que eu não morri com essa, tá? Mas que café, cara? Nossa, velho. Moreca tá avançando, Alex. Moreca tá atrás de você já. Tá atrás de você já. Não acertou? Eita! Não. Cima, sabe quantas vezes eu morri, RD? Nenhuma. Até agora? Eu morri a primeira vez. Ah, mentira.
Aí, chamou de mentiroso. Aqui é outro link de vídeo, mano? Vai passar vergonha, porra. Ah, mano, na moral, tem alguém aqui bem, bem bugado. Ô, eles estão lá embaixo, RD. Embaixão, é isso mesmo? É, é o que tá mostrando. Mas, né? Não tem como, velho, matar o da aí. E aí? E aí? Ah, que isso, doido? Olha isso, a gente nasce correndo. Eita porra. Chapax pulou lá embaixo. Ai, caramba. O morro aí, Teco. Nossa senhora, você tá dando a minha mira. Eita, nem nasci, já nasci tomando bala. Aleluia. Ai, caramba, eu apaguei uma Maureka e o Maureka me matou. Ah, para o Maureka. Eita, agora os caras começaram a pegar o ângulo. Que isso, eu tava atrás da parede ali. Véio. Uai, você tá achando que essa parede é o quê? Nossa senhora, TJ, na hora que eu cheguei aqui você me matou, velho. Tá igual na outro mata-mata. Falei, não, vou fazer uma jogada da hora de paraquedas. Duas vezes, de cara com o TJ. Nossa, Maureka. O gramado vai me matar, mano. Ah, é, foi o Maureka, velho. Beleza, cadê? Nossa. Cadê, velho, os caras? Eu tô nascendo ali, ó, onde a gente tava nascendo. Oh. Acabou a bala! Lucão, não morre bom, não? Né? Não morre não, Lucão? Não! Caramba, mas esse pato também não morre não. Eita, caí de novo. Acabou a bala na hora de novo, velho. Caí de novo, velho, embaixo. Ixi, não morri. Ai, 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 Eric. Ô, Eric, na moral, Eric, você pra mim é um lixo. Ó, oh, consegui matar um lá em cima. Cadê? Olha ali que eu. Ai, Lucão. Tava registrando, mano. Nada a ver onde eu tava, cara. Ah, mano. Mata aqui, cara. Você nasceu embaixão? Eba, sabe quantos RPG vieram na minha direção? Vieram uns 4. Ai, caramba, caiu lá embaixo, velho. Mestre Baca me matou. Caiu aqui embaixo, mas ainda bem que eu morri já. Matei 2. É, mais um. O Alex só fica contando, né? Mais um. É porque eu consegui desviar, dançar. Ai, tá preula, não colhei pra frente uns 5 mísseis vindo em mim. Míssil, velho. Que? É muito, velho, é muito. Balançando, a gente não mira com beleza. Caraca, RD, passou na tua cabeça dois dias. Eu registrei você aí, Mora. Caraca, tem que vai pra cima. Ai! Chapax, na moral. Ah, desgrama, velho. Caraca, velho. Consegui matar o Duque ainda. Mano, tá chacoalhando pra caralho. É, tá dando pra tirar. Que isso, amigo? É nóis. Que isso? Ah, pelo menos aniquilei. Ficou mal 100? Eu tô sem munição. Mim, quando eu mato, não, só parece um nomezinho ali, mas tá faltando aquele XP, tá ligado? Tchau. Nossa, velho. Ah, velho. Olha o TTzinho indo pro alto também. Ah, droga, tava tá mais caramba, velho. Parecia que o tiro de. Tem. Tem. Que pesado. Nossa, Chapax, na moral, morre aí, ó. Ah, velho. Parece que o Paca matou o Chapax. Tinha matado.
Eita, preula, deixa eu nascer, TJ. Eita, mano. Eu fiquei matando também. Agora não para não, doidão. De novo. Caramba. Ah, não matei o Eric, velho. Vamos fugir. Joguei pra lá. Não acertou ninguém, mano. Beleza. Mano, compensa na sniper não, filho, né? Não tem Gameplay se vingou. Que isso, rapaz? Se tem uma coisa que eu não mexo é com vingança. É, a vida do crime tá aí pra isso. Cadê? Velho. Mano, olha onde tem um. Olha onde o Eric tava, mano. O Eric tava na paradinha de. Mano, isso é muito lixo. Oi? Toma! Dá pra ver eles lá, na. Pô, na moral, até agora eu não usei RPG, mano. Tô só na minigun. Sei. E a mentira aí? Precisa mentir não, mano. Precisa mentir não, tá ligado? Ai! Caramba, velho. Ô, meu time, tem um deles avançado aqui, ó. Tinha, né? Perder esse muro aqui, sabia? Ah, mano. De sniper, mano. Ele, sniper. Pra eles que estão lá em cima é muito facinho. Mas a gente tava nascendo aí também, vocês têm que vir invadindo. Caí de novo, viado. Que merda, mano. Uma orega tava tá vendo. Pelo menos morri. Nossa senhora, que tiro perfeito, Eric. Meu parceiro. Primeira vez que você usou RPG, Rida? Primeira vez que eu usei RPG, mano. Ah, droga, velho. Caraca, velho. Lá daí, Eric. Quero ir lá no canto, né? Nossa. Beleza. Acho que tava lá em cima, lá, hein. Acho que era o Dux. É, Dux. Ó, tá vendo? Agora a gente tá nascendo. Nossa, quase que eu matei na arma, velho. Ficou sem vida. Volta pra lá. Nossa senhora, Eric. Tá, preula. Tá pra baixo. Ô, Eric, fila da puta. Que isso? Ô, a boca. Que isso? Você me empurrou, filho. Eu nem trinquei tu. Ah, TJ, deixa eu matar o Maureca na arma, TJ. Mata quem? Tá tirando o Maureca pra matar ele na arma. Aí, dá pra eu dar um passo também, mano. Nem como, velho. Meu amigo, eu acho que não consegui nem atirar. Ah, não, atirei. GG. Como é que é? Ah, preula. Ô, vocês estão atirando pra matar mesmo, velho? Não. Pra matar não, velho. Só pra... Acabaram o lugar. Olha aí, ó. Nem deu tempo, caramba. Não, porque na humildade. Eu não sabia que era pra matar, tá ligado? Eu tô jogando de boa. Tô atirando pro rumo. Catacatoné. Tchau. Mano, como que esse cara não morre? Tá, preula! Eu achei que o tiro do TJ era o nosso que tava indo pra lá. Eu também. Caraca, ele matou logo que tinha não, velho. Eita, mano, na hora que eu atirei. Boa. Nem saiu o tiro, que eu já tava. Eita, agora nós estamos aqui na base dele, velho. Isso aí que eu não aguento, hein? Eu só quero conseguir sair, né? É fácil ficar aqui, né? Tem gente aqui embaixo de mim, velho. Nossa, aqui embaixo é bem melhor. É, por isso acabou minha bala, velho. Eita! Se matar o TJ antes dele pular, velho. Não, caiu. Eita! Ah, Eric! Na moral, Eric! Você vai ficar camperando aí, Eric? A treta... Eu tava ali em cima, pô. Não tinha como sair dali, não. A treta nem era contigo, Eric. Como assim? Não morreu de novo? Ai, caramba. Que isso, velho? Tá louco? Lá, velho. Que isso, mano? Eu acho que eu tô. Eita, preula! Chapaco, de onde você saiu, doido? Eu tava lá em cima, Eric. Para morrer, ó. Falei.
Ai! O ruim dos 15 minutos é que se o mata-mata for ruim, né? É isso que eu ia falar. A gente tem que jogar 15 minutos. Ah, mas isso aqui não é ruim, né? Aqui é divertido, pai. Não, ele é divertido, mas ele não é legal. Ele começou a zerar depois foi um tempo legal. Beleza. Mas eu continuo achando ruim, que eu tô perdendo todas. Eita! Meu amigo! Caramba, velho, na moral. E esses dois bichos ao mesmo tempo. Beleza. Mas estamos ganhando, isso aí me deixa feliz. Tu não bota na bala, mano? Tinha que ter mais bala, né, velho? Eu tô achando que spawn até é muito. Sem bala? Nossa, mano. Os Moreca foi o jogador mais valioso! Nunca! Que isso, doido? Caraca, velho. Você vai ver, deu por causa de uma kill. O Maureka foi o jogador. Quase caí aqui, fui eu? Foi o Maureka foi o jogador mais valioso. Deixa eu dar uma foto dele. Isso é um milagre. Não, eu quero ver. O mundo não é mais o mesmo, Charles. Não, 3 kills, velho. 3 kills, velho. Meu amigo, velho. Foi o que menos morri, velho. Meus vamos bater palma pro Maureka todo mundo, galera. Porque não é todo dia que isso acontece, entendeu? Meus parabéns aí, Maureka. Deixa eu só anotar aqui minha GG, mano. Parabéns aí, meu.